Isso é um terremoto ou meu coração disparou? O bom da vida não tem cadastro. Sua compra online também não precisa ter. Masterpass é o caminho mais curto para o que não tem preço. Com ele, seus dados ficam armazenados com segurança. E aí você vai direto ao que interessa. Masterpass. Gostou, clicou, comprou.